leva sim, moço. Leva, vai sim, vai sim. Racista. Se ela não for, a gente arrasta. Leva na cadeira. Algema. Pena, gente, algema, gente. Ih, ela vai quebrar teu carro. Ela desacatou muito ele, ele tá certo. O policial. Ela falou que ela não ia. Soltou? Soltou. Ela falou que não ia quando. Ela falou que não ia. Ali soltou a gema. Muito bem, moço. Muito bem. Ela pode quebrar até o carro atrás, hein? Não é quebra não. Quebra não.